Agora, nesse exato momento, vamos para a sua mensagem. Vamos saber o que vai sair agora aqui para vocês. É muito importante. Obedeça, é para o teu bem, tá bom? Vamos lá? Linda Maria, carta Zetaro. Vamos lá, meus amores, sua mensagem. De hoje, dia 16/1/2024. Sua mensagem. Momentos de escolha. Olha só, o sucesso da escolha está na reflexão, no uso da razão e da confiança para a tomada de uma decisão. Escolher decisões e atitude é necessária para o sucesso. Tá bom, meus amores? Aqui nessa mensagem, você está muito preocupado, preocupada, se acalma, porque você tem que tomar uma decisão.